Lucas, para Corrida de Saco. E vocês têm registro ao sítio do claro. Agora. Davi Soares, David Fernandes, João Pedro, Álvaro Almeida, Basílio Monteiro, Susana Pinheiro, Diogo Monteiro, Ricardo Monteiro, Nuno Almeida, Pedro Almeida, José Monteiro, Manuel Pinto, Carlos Azevedo, Jéssica Magalhães, António Cameira, creio que não disse mal, Ana Margarida, Joana, a Luísa Mendes, a Beatriz Mendes, a Lita Oliveira, Cristina Duarte, a Yara Ferreira, Diogo Reis, a Hugo Monteiro, a Tiago Monteiro, a Pedro Monteiro. Há toda a gente a posta para a Corrida de Sapos. Bora lá. E caiu outra vez, olha. E para cantar? Para cantar eu vou chamar a Juventus Feminino. Aos netos meninos, quais são vocês que vão cantar aqui? Eu tenho aqui os netos meninos. É para hoje ou é para ficar? Espera aí. Então bora lá! Olha, meninas! Olha, Nuno, como é que está isso? Estás a força, está ganhado. E como? Quem é vocês aí? Eu sei quem és agora. Não sei. Bom! Não, por cima da tua. Boa. Vamos lá, vamos lá. É, vamos lá. Vamos embora, não é isso? Vamos embora com a mãe. Ai, ó! Essa tira é bom para ele. Calma,
Vai nosso, vai! Oi! Olá! Olá, eu gosto para os pais. Também choras. Não, eu estava a contar dois pontos cada meca, mas estás a contar três. Olha, as minhas contas, está a 11-8. Não, não está, nada. Não, as minhas contas é 11-8. Deixa lá, vamos lá. Quem joga? Quem joga? Quatro, quatro, quatro. Dava 7-7, tá? Dava 7-7. Que deu tempo hoje? Mas Pia, faz 4. Não, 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 não.
Olha o Marco, malha a 30 centímetros, como é que tu gosta? Para quem sabe. Nina, na cara. Nina.